tinha alguma coisa dentro de mim, uma vontade. E eu sempre saía como se fosse para caçar alguma coisa. Essa foi uma das coisas que um famoso serial killer que atuou no Brasil disse: o maníaco do parque. Se quiser conhecer a história dele, já deixa o like, se inscreve aqui no canal e fica até o final. Nascido em 1967, Francisco Assis de Pereira, ele cresceu no interior de São Paulo. Quando ele ainda era criança, ele era molestado por uma tia materna dele, o que fez com que ele desenvolvesse uma fixação muito grande por seios. Quando ele ainda era jovem, ele teve o órgão sexual dele mordido durante uma das relações dele. E por causa disso, ele acabou tendo problemas para se relacionar de novo. No laudo oficial feito após a prisão dele, foi destacado que ele cresceu traumatizado. Isso porque quando ele era criança, ele cresceu próximo a um matadouro de bois. Uma das coisas que Francisco via na infância era um matadouro, e ele ficava lá sentado. E para uma pessoa nova, é um trauma muito grande ver bois sendo mortos. Era o que estava escrito no relatório dele. Já adulto, ele namorou Tainá, com quem ele morou por mais de um ano. E ele era extremamente agressivo com ela. Ele a agredia com socos no estômago e tapas no rosto constantemente. Quando ele tinha 30 anos de idade, ele passou a trabalhar como motoboy, próximo à estação Jabaquara, no metrô de São Paulo. E usando a moto dele, ele sempre estacionava ao lado das estações. E era lá que ele abordava as vítimas dele. Para atrair as vítimas, ele dizia que eram caça-talentos. E por causa da personalidade extrovertida dele e pela capacidade de persuasão alta dele, ele acabava convencendo essas mulheres. E elas acabavam indo com ele na moto. Após algumas denúncias de que um homem estaria aterrorizando pessoas no Parque do Estado, a polícia conversou com três mulheres que haviam registrado tentativas de abuso naquela região. E o depoimento delas servia para traçar um retrato falado do suspeito, no caso do Francisco. Após isso, as autoridades foram levadas até uma empresa de transporte no Brás, um bairro de São Paulo. E ao chegarem no lugar, a polícia descobriu que o maníaco do parque trabalhava lá como motoboy e que ele havia desaparecido dias antes. Nesse lugar foi descoberto fragmentos de uma carteira de identidade de uma das vítimas dele e também tinha um jornal que estampava o rosto dele. Não demorou muito e ele acabou sendo encontrado. Ele passou quase um mês foragido. Ele confessou 11 assassinatos, porém houveram outras 9 tentativas. E nas declarações dele, ele mudou a versão da história várias vezes. Na última vez que ele se pronunciou, em 2001, ele disse que tinha matado 15 mulheres, mas nunca foi realmente comprovado. Entre janeiro e agosto de 98, os corpos das vítimas dele foram sendo encontrados pouco a pouco, espalhadas pelo Parque do Estado. E todos os corpos estavam de joelhos, o que seria uma representação dos bois, que o Francisco via serem abatidos quando ele era criança. E todos os corpos estavam com sinais de violência, de abuso. Em uma entrevista, ele descreveu os crimes dele da seguinte maneira: eu me aproximava das meninas como um leão se aproxima da sua presa. Eu era um canibal. Jogava tudo o que podia para conquistá-las e levá-las para o parque, onde eu acabava as matando e quase comendo a carne. Bom, ele foi condenado a cumprir 280 anos de prisão pelos crimes de homicídio triplamente qualificado, abuso, atentado ao pudor e ocultação de cadáver. Porém, segundo a legislação brasileira, o tempo de reclusão máximo de um preso é de 30 anos. Portanto, Francisco deve ser liberado da prisão em 2028. E durante a prisão dele, ele ficou bem famoso. E em um mês de prisão, ele já colecionava mais de 1.000 cartas de declarações de amor e pedidos de casamento de mulheres ao redor do Brasil. Tanto que ele chegou a se casar com uma delas em 2002. Hoje, o Francisco, maníaco do parque, continua preso. E segundo os psiquiatras que acompanharam o caso dele de perto, eles disseram que assim que o Francisco sair da cadeia, ele vai tentar cometer novos crimes. Bom, gente, esse é o vídeo de hoje. Comenta aqui embaixo o que vocês acharam de tudo isso, de tudo que esse cara fez. E o que vocês acham do fato de que em breve ele vai estar solto por aí. Já deixa o like e se inscrevam também. Falou e até o próximo vídeo.